titi, titi, titi. Ei, galinha, vai comer de lá, galinha. Quer da vasilha. Aí já tem uns pintinhos aí, ó. As angolinhas. Spike. Spike. A chuva já tá chegando aqui de novo.
Ê, patinho. Tá escondidinho aí, tá? A chuva já vem com toda a força lá. Mas hoje teve um solzinho aqui. E lá tá o Marcos lá, ó, roçando, porque tá chovendo demais e não tá vencendo o mato. Vai molhar a chuva. O cafezinho como que tá grande, tá crescendo. Uma gracinha, gente, ó. Graças a Deus. Olha o tempo chuvoso aqui na roça, gente, aqui tá uma benção, viu? Tá chovendo bastante mesmo. Sempre tem um intervalozinho, mas no instantinho cai chuva de novo. Aí se dá um solzinho, aí é chuva garantida. Quando dá um sol, aí no instantinho a chuva vem de novo. Chuva é benção, né? Graças a Deus. Vamos agradecer a Deus pela chuva. Porque vai ter tempo, gente, no ano que a gente vai desejar essa chuva, né? Porque tem tempo para tudo, né? Então agora é o tempo da chuva, vamos agradecer a Deus e curtir essa chuvinha deliciosa, né? Chuvinha suave, que Deus tem mandado para nós. A galinhada mesmo com chuva, gente, chuva não espanta elas não. Elas não podem ver nada aqui que elas vêm correndo. Tadinho. E a chuva tá caindo. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Eu deixo um grande abraço para cada seguidor aí do canal. Que Deus te abençoe muito, Deus abençoe você com toda a sua família, né? E tenha um fim de semana abençoado aí por Deus. Aonde você mora, onde você está, né? Que o Senhor te abençoe. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!